posto de saúde abandonado aqui em Eldorado do Sul. E aí, pessoal, não sei o que é isso aqui, se é uma escola, um posto de saúde, eu acho que é um posto de saúde abandonado. Só depedrou tudo. É o que eu sempre digo, né? Um local abandonado assim, se eles não conseguem roubar, eles quebram. Tudo que não puder roubar, eles vão quebrar. Bem pequeno, eu acho que era um posto de saúde. Um colchão, acho que morador de rua morou, tá dormindo aqui ou dorme. É bem pequeno. Tem estilo de posto de saúde.